Tribunal de Contas do Estado do Piauí vai julgar na terça-feira três denúncias que envolvem o atual prefeito de Ribeira do Piauí, Arnaldo Araújo Pereira da Costa. As denúncias foram feitas pela vereadora Silana Maria Aguiar Silva, atual presidente da Câmara de Vereadores do município. Novo processo de mineração será realizado no município de Juboés. Com as devidas liberações legais e licenças ambientais aprovadas, a previsão é que sejam extraídos cerca de 10 mil quilates de minério por mês. O empreendimento deve gerar 300 empregos de forma direta e indireta. A vítima do acidente de trânsito envolvendo três veículos no quilômetro 317 da BR-343 em Autos, que aconteceu no último domingo, é irmão da prefeita de Cocal de Telha, Ana Célia.